Eu não vou ser mais aquela pessoa que eu vou receber uma coisa e já vou reagir. Não vou ter mais aquela mente reativa. Eu vou pensar e vou me comunicar. Eu não vou ficar com medo de falar. Eu não vou ser tímido. Porque tem algumas pessoas que são, na vida de relação, elas são muito tímidas. Elas trazem muitos problemas, vamos dizer, de quando eram crianças, através dos seus pais. Elas ficam muito tímidas, elas precisam usar muito, muitas pessoas precisam usar o álcool. Sabe, eu preciso beber, aí eu bebo um pouquinho e já fico todo, oi, virou festa. São pessoas que precisam ingerir alguma coisa para se soltar. Tem aquelas pessoas que precisam usar a maconha porque são muito nervosas, não aceitam a vida, não aceitam as pessoas, uso maconha para me acalmar. Aí eu uso maconha e eu fico calmo. Aquelas pessoas precisam ter mais energias, então usam outras coisas, como cocaína. E, assim, e olha, minha gente, assim vai. Então, aí que tá. Nós não precisamos turbinar o nosso corpo físico. Nós somos... existem 7 maravilhas do mundo, não é isso? Nós somos a 8ª, nós somos a 1ª. O nosso corpo é belo, nós somos maravilhosos. Então, quando eu tenho algum problema de comunicação, quando eu tenho algum problema, eu sou muito para dentro, né? Eu sou uma pessoa introvertida, não sou extrovertida, eu preciso me analisar, me acalmar, de repente fazer um tratamento, né? Porque todos nós estamos aqui para a gente, dentro desse conhecimento, a gente se expandir. O grande propósito do conhecimento é trazer esclarecimento para todos nós e despertar para a nossa consciência, para que através do saber nós possamos modificar as nossas ações, a nossa postura, os nossos pensamentos sobre a vida, principalmente na vida de relação, como eu estava falando. Ah, eu só vou gostar de você quando você fizer tudo que eu gosto? Ué, por que será que eu não gosto de você? Será que eu estou projetando o que eu tenho dentro de mim para você? Não é assim? Ah, eu não gosto daquele jeito daquela pessoa. Se você for ver, aquela pessoa tem o jeito que você gostaria de ter, ou você já teve. Então, vamos entender. Nós estamos aqui, através desse autoconhecimento, através do conhecimento, nós podemos nos libertar